Obrigado. Tirei uma foto bem tirada aí. Sou fã número um deste fera. Tem dois aqui. Que vou dizer uma coisa para se este senhor entrar em Portugal em qualquer lado, não sabem a idolatria que os portugueses têm por este e pelo Pelé. Sim, sim. São as duas figuras máximas. E olha, um prazer imenso estar aqui nisso. Só quero lá ir fazer duas coisas. Ser campeão e ter uma foto do Ronaldo. Dívida pra caralho e montar um time aqui, que tem sido fácil. Ser campeão logo desde o início, vai ganhar ser campeão, tá? É. Vocês têm que parabéns pelo trabalho que vocês fizeram. E obrigado por me dar a honra de tirar uma foto do seu. Parabéns. Obrigado mesmo de coração. Tchau. Bora lá. Obrigado mesmo. Opa! Voltando com o programa Os Donos da Bola.